sacco di luce. Ferrari, que vayan a la zona 5, a la cancha de baloncesto. Faz favor, os portugueses que estão a chegar, muito bem-vindos. Vão para a parte do fundo da destra. Sim, olá. Lá no canto, no fundo à destra, onde está a rede do basquete. Por favor, os portugueses, na parte do fundo à destra. Sim. Let's go to take a breath after all this dance.